trecho aqui da BR-116, depois de ter o Flotone ali, teve uma época que tinha tanto buraco, toda vez que o Geraldo Nascimento passava lá, ele via 5, 6 carros, dois com os pneus estourados. Aí eles já recuperaram algumas partes, sabe? Só que lá em cima, na divisa com a Bahia, ainda tá precária a situação. Perigoso por causa disso aqui, ó. Você vem embalado, essas carretas, uma passa na outra e ninguém passa ninguém, aí fica assim. Um passando o outro e ninguém passando ninguém. Consegue, pois é, ué. Tá passando. Pois é. Só pra irritar mesmo. Aí ali acaba a pista dupla. Aí ele não conseguiu passar, ninguém conseguiu passar, o motoqueiro tá aqui cagando de medo. Vamos, motoqueiro! Pista aqui, ó. Ah, é difícil demais, velho. Estrada. Vou falar com você, viu? Ali é o trecho mais bonito dessa estrada. Ficou mais feio. Vamos ver, motoqueiro, se você vai mesmo. Não vai, tá vendo? Que bosta. Que perigo, olha. Vai ter que entrar na frente da carreta, numa roia danada. De falaço. Agora que o caminhão viu ele. Sair desses caras, viu, velho? Olha lá. Quem que você tá passando, chefe?
balada pra passar também, mas não vai, né? Ah, é difícil demais. Nossa senhora. Tem trecho que é um pior do que o outro. Colou, achou que eu não ia entrar. Aguentar viajar assim? Dois caras, hein? Eu aguentaria, né? Mas do Brasil. Vou passar pelo menos você, porque você tem embaçando aí, gente. Embaçando aí, não sei porquê. Recuperar ele.
o carro que ele pode ter. O problema ali fica na situação perto das carretas, aí vai ver o que é problema. Daqui a pouco as carretas chegam nele, começa a empurrar. Tive a impressão que essa carreta estava indo para lá, você acredita? Também isso causa acidente. A pessoa vê e vê outra coisa, olha e vê outra coisa. Aqui é 116 ainda. Aqui é... Não, Lobato, lá o Monteiro Lobato. Aqui é Matias Lobato. O cara tá na BR, eu não sei pra onde que ele tá olhando, velho. Passar por Ipatinga ou por João Malevarte? Mais rápido. Hã? Mais rápido é, João Malevarte. E da outra vez você passou na ida? Que outra vez? É, agora que você passou na ida? Porque tem muita carreta. E agora você quer passar na ponta? Fica mais rápido.
povo morar lá em cima, meu mãe, tem que ser só de carro, porque a pé, rachar a pé até lá, hein? Só. Subidão danada. Hã? Pode desligar? Por quê? Achei que aquele monte de garrafa ia ser muito, hein? O Biar chegar lá, nós já tomamos tudo. Espera, mamãe. Na curva você não faz, não. Ó, ela colocou até com pedra. É, tá o gelo, mas é homem. Meire e o Pedrão, o Bárbaro?